Você sabia que a placa oclusal, ela não cura o bruxismo? Não sabia? Então, para que ela serve se ela não cura o bruxismo? Vale a pena usar? Claro que vale. Ela serve para proteger os dentes das consequências do bruxismo. Proteger os dentes contra os desgastes na oclusal, nas lesões cervicais não cariosas e também os impactos na articulação temporomandibular. Nos acompanhe para saber mais.